noite, pessoal. Mais uma atividade de São João. Vamos precisar novamente do papelão como suporte, porque nesse momento nós vamos fazer uma fogueira. Rolos pode ser de papel higiênico, papel toalha. Se for papel higiênico, a gente emenda um no outro. Vamos colocar assim. E se a gente pode também colorir, olha, eu peguei uma tinta vermelha para fazer de conta que é fogo e eu colori alguns pedacinhos de papelão. Se a gente misturar também a tinta e transformar na cor marrom, amarelo com um pouquinho de vermelho, vamos transformar na cor marrom. Então vamos lá, eu vou passar a cola aqui e aqui. Aqui e aqui é a nossa madeira, né? Aqui, então demora um pouquinho para secar. E aqui. O fogo vai demorar um pouquinho mais para secar, tá? O fogo ele vai ficar um pouquinho solto aqui o meu. E depois vocês vão fazer o de vocês com mais tempo. O responsável que for fazer com a criança tem que estar tranquilo para evitar passar ansiedade para a criança. E vai ser bem demorado, porque vai ser o tempo da criança, o momento que ela desejar fazer, que ela estiver disponível. Então é isso, essa é a fogueira de São João. Eita! Também trabalha a nossa parte do equilíbrio motor, né? O adulto trabalha a sua, ao mesmo tempo que trabalha a parte da criança. Tudo de bom para vocês. Viva São João!